Blade. Virgílio Gonçalves Blade, Copom. Thank you.
Vai sair, vai! Mão na cabeça, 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 mão na Salá, é salá, senhor. Eu comprei agora, senhor. Eu levo o senhor lá em casa. Calma aí, boy. Fica aí, boy. Fica de joelho aí. Não tenho nada Tá vindo onde, boy? Eu tô vindo da casa da mulher, senhor. Que casa da mulher tá vindo, boy? Tô vindo lá do Berto, da casa da minha namorada. Aqui, iPhone. Não é meu iPhone, senhor. Fica à vontade, eu desbloqueei agora pro senhor. Seop Moto Patrulha, 447. Eu desbloqueei agora, senhor. Senta aí, boy. Vem sentar. Põe sentado com as pernas, boy. Abre a perna. Eu desbloqueei agora, senhor. Não, abre a perna. Olha, pai, você pode ficar à vontade. Não tem nada não, boy. Eu tenho minha loja de celular, senhor. Senhor, teve alguma situação de roubo de celulares? Tô com um elemento aqui, com não, quatro celulares ou mais aqui. Eu não vi, senhor. Pode ficar moto preta, CG, Titã. Um negócio de fumar, senhor. Tá com carro aqui, viu? Não, esse é um negócio de fumar, senhor. Tá na faixa da CG, tem negativo. Ainda só o PX. Eu vou confirmar nas outras faixas. Isso é dos clientes lá da loja. Eu levo o senhor na minha loja de celular. O celular que tá com ele... É o quê? Vocês querem que eu fosse com uma direção perigosa dele, alguma coisa, porque ele ia batendo em mim quando ele passou ali. Ia batendo? Foi. Quebec, Foxtrot, sexto primeiro, negativo terceiro. Um adendo em relação ao Quebec aqui. Ele tá quase um Oxford aqui no caso. O Sabacena e tudo aí, mãe? Aqui é a do meu, senhor, porque esse dia aí, ó. Titã preta. Eu vou olhar aqui o final do chassi. Poder adiantar aí. Tu sabe de todos aí, mãe? Não, tem a do meu, senhor, porque eu comprei este agora. Esse é o meu, é o meu. Quantos iPhone? Esse daí eu comprei agora, todos. A situação do Bessa aí, da cidadã que é de Brasília, teve um iPhone roubado. O branco, né, agora. É, quem tiver aí, já tiver alguma com a vítima, ou tiver a baixa dela aí, a gente tá aqui com... Quantos iPhone aí? Dois iPhone ou é três? Três iPhone. Tu tem qual, boy? O teu? O meu é esse daí. Qual que é o pegado dessa situação aí, por gentileza? De frente a Aspen, comandante. O mesmo ele tentou fugar aqui da gente aqui, porém foi frustrado. De frente aonde? De frente a Aspen. Foi uma perseguição aqui que se deu aqui através da BR-230. Viemos conseguir pará-lo aqui, forçar a parada dele na frente da Aspen. Tem algum iPhone 3 aí? Tem três aí, pai? É uma foto de biquíni na frente. Tem não, senhor. Oi. Os aí é o B, senhor, que tá aí. Esse aqui é esse aqui é minha? Tenta ligar os aparelhos, Isso aqui tá dentro do sofá. Não, tá dentro do sofá. Pronto, se encontra agora todos ligados aqui. Tem um... Eu não sei identificar se é 11 ou 12 ou 13. Tem um que tá de biquíni na frente. E tem uma mulher na frente, um adolescente de biquíni. Biquíni preto. O outro tem um moranguinho. O outro tem um moranguinho como capa, também é um iPhone, não sei informar se é 11, 12 ou 13 também. E os três estão ligados. Estão todos ligados. E o outro iPhone, terceiro, é um 7 ou um 8. O mesmo foi, pelo jeito aqui pela tela, foi bloqueado, esse 7 ou 8. E designa a mensagem, desbloquear a ideia Apple. Usa este iPhone para desbloquear o ID, pô. Provavelmente foi bloqueado pela vítima aí. Só 11 ou 8. Qual o teu aí, boy? O mestre daí, 11 Pro. Companheiro,
foi visualizado esse cidadão aí em Cabedelo, positivo? Confere isso daí pra mim, beleza? Ele foi visualizado na BR, comandante. De saindo de Cabedelo, já vindo aqui. Iniciou-se a perseguição. Por causa ele tá informando que trabalha com celular, hein? Segundo ele, positivo. Mas um celular sem conta bloqueada aqui. E acabou de informar que mora em Mandacaru. Eu moro aqui em Mandacaru, lá vocês lá em casa. Três celulares, nenhum do cheiro de Sabacê. Eu tenho a senha do meu. Trabalho na Robocel. É, exatamente. Trabalho com celular, tem loja, senhor. Leva o celular. Tem coisa, meu irmão. Não tá quem mentir, não, senhor. Me fala, mas qual os trajes que esse rapaz aí, essa pessoa tá? Camisa branca, short jeans e sandália tipo Kenner. Não é Kenner, isso é uma Raider. Eu falei tipo, boy. Quem tentou fugar da polícia, boy? Qual foi a ideia? Não tentei fugar não, não vi não, senhor. Eu juro por Deus, eu tenho filho, sou pai de família. Tu não viu não, ué? Eu colei do teu lado, tu não me viu não? Mas eu não vi não, eu vim ver já vocês ligados de frente. Ele fazia assim, mano. Pode ficar à vontade, senhor, eu não faço nada errado não. Eu levo vocês lá em casa, quer lá na minha casa? Pra mostrar lá as provas, minha loja de tudo. Aí vai puxar o celular aí, boy. Oi? Aí tu tá vindo da tua loja agora? Não, não vim da loja não, senhor. Não vim da loja não. E tu tá porque tá com o celular no bolso, tu tá não, vindo da loja? Eu comprei, senhor, isso é lá. Tu comprou? Sim. E tu comprou o quê, boy? Eu comprei, senhor. Eu juro, eu tenho uma loja de celular, senhor. Eu comprei. Pra quê? Eu tenho a senha do meu. Não, cara, tô dizendo. Como é que... para 3, oi? Se tu... é fumar, um se tu comprou, como é que tu não tem a senha? Tu comprou, boy? Eu comprei, mas não tem a senha não. Eu comprei, senhor. Pode ficar à vontade pra ver se tem alguma coisa aí. Não foi pegar na comissão isso aí, não tem nada demais não. Vou levar na minha loja, senhor. Quer ir lá na minha loja? Aí, boy? Meu documento tá em casa. Leva lá na minha casa. Eu comprei só ali montar o celular, mas tu sabia que era roubado, boy? Não sabia não, senhor. Não sabia não. Sabia não? É roubado esse celular, não sabia não. Cadastrar como comandante. Lá na minha 524, loja. Aí como é que tu 3, 8, ia fazer a parada 5, 4, com ele de teatro? Não, 3, 8, eu ia botar 5, no meu computador. 8, pra 2, desbloquear. 8, 6, 6, eu ia desbloquear. Pra, é, tu ia botar no computador pra... Pra mim ver como é que tá a situação do celular. Pra desbloquear alguém e... Alguém dessa guarnição tá saindo? Desenrolar, né? Se eu quiser, lá na minha loja. Na loja lá? Tem mais celular desse tipo aí, boy? Eu trabalho em casa, meu. Eu tenho meu computador pra ficar à vontade, senhor. Tu trabalha em casa? Trabalho em casa. Ok. Searching for greatness in a sea of the dying and shameless, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it, and I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I